A origem evangélica do sacramento da confissão é a tarde do domingo da ressurreição. Jesus se apresenta, porque está vivo. E depois ele diz: aqueles a quem perdoardes os pecados serão perdoados. A quem os retiverdes serão retidos. E Cristo transmite esse poder de perdoar os pecados, que é divino. Só Deus pode perdoar, aos instrumentos que ele escolhe, os sacerdotes. A minha família se diziam religiosos, se diziam católicos, né? Mas não praticante. Eu fiz a catequese. Depois de um tempo, eu me desconectei com Deus muito tempo. Como você viu, são 15 anos que eu não retornei. O que acontece nesse sacramento é uma ação do Espírito Santo que destrói o pecado. Não faz simplesmente fechar os olhos e dizer: bom, deixa para lá, eu não vou pensar mais nisso. Não, não. O pecado deixa de existir na alma. E, além disso, dá vida na nossa alma, provoca a graça. O que nós chamamos a graça de Deus, o estado de graça. Num primeiro momento, assim, eu estava bastante perplexo, assim. Que a gente não sabe o que vai acontecer, né? Depois de 15 anos que eu não vinha me confessar, eu não sabia como o padre receberia essa informação. Às vezes você tem essa ideia errada de que ele pode te julgar, né? Mas me deixou muito tranquilo, seguiu da melhor forma possível. Olha, eu posso falar, porque faz só 65 anos que sou padre. Se você soubesse a quantidade de alegrias que eu tenho visto, de pessoas depois da confissão, impressionante, impressionante. Então, depois de 15 anos, eu voltei a me confessar e achei bastante libertador. Quando eu saí dali da remissão, que o padre olhou para mim e falou: a partir de agora, a vida que segue. Então, todos aqueles erros cometidos e que você exteriorizou e que você colocou para fora, eles foram redimidos. Te pôde te reconectar, te reconciliar com Deus. Lava o que está sujo. Rega o que é árido. Sana o que está ferido. Pois é isso. A parábola do filho pródigo é a mais bonita de todo o Evangelho. Um dia o filho pródigo disse: eu quero viver a minha vida. Pai, me dá parte da herança. Vocês ficam aí, eu vou tratar da minha vida. Na base de fazer todas as besteiras, todas as orgias. Até que ficou miserável. Gastou tudo, absolutamente tudo, bebendo com mulheres e tal. Aí, nessa miséria, ele cai em si. Vê a besteira que fez. Como estragou a vida, fugindo do Pai, fugindo de Deus. Então diz: eu me levantarei, voltarei para o Pai. E diz: Pai, pequei contra o céu, contra Deus e contra ti. Já não sou digno de ser chamado teu filho. Se levantou e foi. Aí encontra que o Pai o esperava já, ansiosamente. E diz o Evangelho que ele começa a dizer: Pai, pequei contra o céu e contra ti. Já não sou digno. O Pai nem deixa dizer isso. O abraça, o cobre de beijos, o leva para casa, quer que todas as melhores coisas da casa próprias de um filho sejam dadas a ele, o símbolo da graça de Deus, que volta a ser um filho de Deus com todas as maravilhas da graça, e faz uma festa. E quando o irmão mais velho tem inveja: puxa, nunca fizeram uma festa destas para mim, não? O pai diz: filho, era preciso fazer festa, porque teu irmão estava perdido e foi encontrado. Estava morto e reviveu.